Olha, foi uma corrida muito emocionante, uma das melhores da minha vida, realmente. Na segunda ou terceira volta o Alex Schultz caiu e eu acabei tendo que frear muito e perdi muito tempo, fiquei muito para trás, mas ainda tinha fé que eu conseguiria chegar. E volta a volta eu me superei, o pneu estava destruído já, a pista começou a secar. E eu cheguei justinho, mas consegui passar faltando duas voltas. Dei meu melhor e na última volta o Uruguai me passou na corrida da vitória. Eu achei que ele foi mais rápido do que eu, mas na reta ele me jogou para a grama, que eu acho uma atitude antidesportiva, né? A gente tem que ganhar ultrapassando na pista, não jogando para fora. Mas tudo bem, o resultado final foi a primeira colocação, que é o importante. E é isso aí, obrigado a todos os patrocinadores, a minha equipe. E é isso aí, valeu galera, vamos para a próxima.